boa tarde a todos. Estamos de volta à grande tarde. João, volta que estás perdoado. E, excepcionalmente, esta semana, vamos ter as dicas da Fatinha à segunda-feira. Olá, Fatinha. Coisa má ainda. Ainda bem que chegou. Ainda bem que chegou, não é verdade? Porque o Beião foi de férias. Olhe, eu estou aqui para lhe fazer uma entrevista. Bem a cá, Zé Bonitinho vai partir. Que eu vou lhe dar um chico coração, que eu vou lhe dizer uma coisa. Você ao vivo ainda é mais charmoso que na televisão. E essa só riasmas e paletes delas. Oi, oi. À porta de cabra, vem cá. Uma manijoca. Vem cá, homem, vem cá. Na piscina é rijo, olha lá. Você engana. Fatinha, é? Vocês viram bem? Ele na televisão parece mais gorducho, mas ele é todo rijo. Olha aqui o peitoral e tudo. Ou seja, aqui o velho ainda se recomenda. Branquinha, tudo. Ai, você, eu vou lhe dizer uma coisa. Para mim é um prazer estar aqui. Gostei da experiência, para já ganhou. Obrigado, obrigado, Fatinha. Olha, bem-vindo aqui ao nosso... Eu estou armada até em pivô de jornal, não é? Está bem, esteja caladinho, que eu é que digo bem-vindo assim, está bem? Bem, esteja à vontade. Mas eu estou muito triste. Então porquê? Estou muito triste porque hoje é o Dia Mundial da Amizade. Sim. E o Johnny Baioni ainda nem sequer me telefonou. Eu até tenho aqui o meu telefone para ver se isto briba. Ai, espera aí. Querem ver? Querem ver? Espera, espera. Ai, já nem quero saber deste. Espera aí, é só um coisa. Este é o vizinho. É ele! Eu sabia! Olha o coração que ele me mandou. João Baião. Pode ler, Fatinha, pode ler. És linda. Beijinhos, minha querida Fatinha, és linda! Ah, pronto. Afinal, eu ia dizer que ele era um amigo da onça, mas afinal não é. Ah, não é da onça? Ele é amigo de uma ruiva morena que agora apareceu aí, que é uma palonça qualquer. Se ele foi, olha, já foi, que ele sabia toda. Olha, pois. Você está à espera de quê? Aquele marmão João? Não. Tem tudo para dar ainda, está fresco ele. Acredito, o João Baião ainda está entre as curvas. Olha, mas isso é a vidinha do João, ele está de férias, que goza as férias muitíssimo bem, mas o que eu quero mesmo ir lá em casa também são as suas dicas, Fatinha, as suas dicas, vá lá. Dicas de hoje especiais para a amizade. Eu é este, o meu vizinho. Lavava-lhe aqui umas cuecas aqui neste tanque, que ele nem sabia que terra é que era. Mas não ficou assim, homem. Tem umas pregas. Vamos lá, a gente hoje vai falar de dicas sobre o Dia Mundial da Amizade. Você está-se a rir, senhora. Minha coisa boa, que este público maravilhoso. Ora bem. Vamos por aqui, sou vizinho. Pode pôr. Eu ainda não lhe pus a mão, mas quando lhe puser, ele também vai ficar logo com os olhos redondos. Ora bem, hoje vou-lhe dar a primeira dica que é muito do importante. Então, que é assim. Não há amizade verdadeira entre homem e mulher. A não ser que a mulher seja feia e que o homem não tenha um cão, porque toda a gente sabe que o melhor amigo do homem é o cão. Oh, Fatinha, tem toda a razão, concordo consigo. Os cães são, de facto, grandes amigos, não é verdade? Mas as mulheres também podem ser grandes amigas de um homem. Podem. Só que é só no Facebook. E vou-lhe dizer por fonte segura... É verdade, gente. Vou-vos dizer por fonte, você não olha assim para mim, senhor. Que eu gosto muito do seu bigode. Eu estou sempre a olhar para o seu bigode para o meu Pai Natal. Um bigode branquinho. Ora bem, e branco mais branco não há. Ora bem, dá confusão, homem. Até no Facebook dá confusão, é o que eu tenho para dizer. Acredito que sim, olha. Quer dizer então que a verdadeira amizade só pode ser entre dois homens e duas mulheres. A não ser que no meio desses dois homens não haja uma mulher e que às duas mulheres se junte uma terceira para as duas darem cabo da terceira. Bom, olha, às vezes acontece, às vezes acontece. A Fatinha, digamos que tem uma visão um pouco diferente, ou negra, digamos assim, da amizade. Uma visão escura. Você disse negra? Negra de negra? Disse, quer dizer, escura, escura. Eu não digo que isto é uma perseguição. Porque é que a escuridão tem sempre que me aparecer? Isto é possível? Ai, homem!
Patinha! Para concluir a conversa... Sem intenção. Para concluir a conversa, vou-lhe só dizer uma coisa. A vida é que fica uma escuridão, está a ver? Não é a visão. É a vida e a gente nem se dá conta. Mas pronto, passando à frente. Você nunca ouviu dizer que ao amigo e ao cavalo nunca se lhe aperta o pescoço porque senão leva um coice ou uma galopada ou sei lá o que é que se diz? Já ouvi muito esse ditado, não é? A Fatinha acha que só alguém que consegue tocar no nosso coração pode ser nosso verdadeiro amigo? Quem? Eu já pareço muito perto. Eu vou reformular a pergunta. Alguém que nos toca ao coração, esse é que é o nosso verdadeiro amigo? Oh, homem, você desengana-se. Este homem está trocadinho. Faz umas chalaças. Olha-me este agora. Oh, homem, se eu fosse a pensar assim, então o meu único amigo era o médico que me apurou ao sopro quando eu era chavala. Pronto, está bem. Tocar no coração... Oh, Fatinha, tocar no coração no sentido figurado. É assim que quer dizer outra coisa, com as mesmas palavras. Nesse sentido, eu já percebi o que é que você queria dizer, até me cuspi. Você até já podia ter dito. É nesse sentido figurado. Pronto, nesse sentido, assim, de figuração, você já podia ter dito, porque só o meu Carlos é que me põe aqui a mão. Grande Carlos, hein? Bom, neste Dia Internacional da Amizade, a Fatinha, já estou eu a terminar. Posso dizer porque eu sou consistente, homem, posso dizer, a Fatinha costuma trocar presentes e cartões com alguns amigos especiais. Presentes eu não troco com ninguém. Presentes, amor, eu não troco com ninguém. Troco de cartões, que não é bem trocar, porque ele é que troca comigo. O meu Carlos é que me dá o cartão de crédito. Ah, pois, outra conversa. Eu estava a falar era de cartões com mensagens escritas, assim, uns piropos, umas... Não, umas homem, não. Por acaso, não. Por acaso, a única mensagem, assim, mais especial que aparece no cartão do meu Carlos é que ultrapassou o limite dos levantamentos. É só isso que aparece. Pronto. Por exemplo, se o amor é cego... É uma palavra também que se costuma muito dizer, é uma frase. Se o amor é cego, a amizade deve ser o quê? Surda! Claro, surda! E nem se deve aprender língua gestual, porque senão aí é que está o caldo entornado. Um amigo é, na verdade, alguém que não é da família, mas que se lembra, Fatinha, sempre de nós. Esse é o verdadeiro amigo. Tem toda a razão. Vou-lhe dizer porquê, homem. Diga lá. Eu, quando pego no meu telefone, e ligo para as minhas amigas, eu fico ao telefone horas e horas a falar. Mas quando pego no telefone para ligar para a minha família e eles se lembram que ela está na televisão e devem pensar que eu ando a nadar nele, não é nadar nele, é nadar nele, está a ver? Acredito. A chamada cai. Obrigado. Acredito. E a Fatinha também acredita que as ligações... Sim. Ai, agora tem que ter as ligações que é... Sim. Olha. Amor da minha vida. Fatinha, meu amor, que saudades tão grandes. Olha. Sim. Fatinha, como é que está esse corpo, esse cabelo, esse poder, tá esse riso, poder carnal? Eu qualquer dia saio daqui pisada, mas está riso. Tu bem, Fatinha, já que bom. Espera, olha mesmo. Fatinha, o grande Zé Figueiras tem tratado bem da Fatinha? Tem, já se fez aqui ao bife, mas eu estou a fazer de conta que não percebo. Pois, diga a ele que bife só no talho, está bem? Ouviu o bife da Fatinha? Ouvi, João. Fica descansado, João. Fica descansado. Oh, Johnny, da minha vida. Está tudo bem, grande Zé. Tudo bem, João. Aproveita e diverte que eu vou tomando conta da Fatinha. Fica descansado, é? Está bem. Fica descansado. Fatinha, meu amor. Beija lá que mete uma cunha assim, que foi de férias também, que já não se aguenta. Oh, Fatinha, se não se aguenta, põe o ar-condicionado e grite, bravo, dale, agarra, toma. I love you. Adeus, Johnny Baioni da minha vida. Oh, Fatinha. Mandei beijinhos meus a toda uma equipa, a uma Júnior, a um David, a um Gonçalo e a uma Carla Clemente e toda uma equipa. Está bem? Eu mando. Todos o adoram. Um beijo para todos. Olha, e para si não é um colado de beijos, para si é uma bomba de beijos. Olha, e um beijinho à Andreia e ao público todo, por favor. Beijinhos a todos, beijinhos. Já viu, Fatinha? Já viu? Mudou de cor e tudo.
Mais bonita, mais corada. Eu não estava nada a contar. Já parece aquelas pessoas que vão ao palco receber o Globo e dizem: ai, eu não estava nada a contar, não estava nada à espera. Mas olha, foi uma boa surpresa, Fatinha. Ai, foi maravilhosa, foi maravilhosa. Eu já disse que andava com ele, mas ele não ata nem desastre. Tenha calma, tenha calma, tenha calma. Eu por ele até me divorciava. Acredito que Punha logo o outro a andar. Mas pronto. Ora bem, a Fatinha falava exatamente que as pessoas julgam que por vezes a Fatinha e as pessoas da televisão nadam em dinheiro, não é verdade? Isso tem a ver com um problema de rede, muitas vezes, que as pessoas não conseguem lá chegar. Percebeu? Eu também acho que é de satélite. Às vezes é. Ou da parabólica. Mas a Fatinha está como o vinho do Porto, cada vez melhor. Ai, sabe que é assim que eu acho que a amizade é, como o vinho do Porto? É. Estou-lhe a dizer, homem. Acredito que seja. Quanto mais velha, melhor. Não, não. É que deve ser tomada assim às pequenas doses, estão a ver, que é para não fazer mal ao fígado. Pois está bem, Fatinha, obrigado. Obrigado, meu amor, obrigado por nos ter trazido estas dicas sobre a amizade, esta grande luz que a Fatinha tem dentro de si, e que este seja, Fatinha, e diga aqui publicamente, o princípio de uma longa amizade. Ai, espera aí que eu não estou a interpretar isso bem. O princípio... Eu estava a ficar contente, mas de repente lembrei-me de uma coisa, Johnny Baioni não vem mais. Bem, o João está há duas semanas a descansar, porque também merece, não é? Mas nós aqui podemos continuar com esta amizade, enfim, esta cumplicidade. Não, disse que ele estava a fazer óbvio. E esta química que nós temos, Fatinha. Ah, a gente tem química? Sim. Então, olha, vou-lhe dizer uma coisa. Take it easy, um dia de cada vez que eu vou avaliar. Está bom, Fatinha. Está bem? Então, olha... Agora, vou-lhe dizer uma coisa. Diga-me, o amor da minha vida. Vou-lhe dizer uma coisa, que eu tenho que dizer uma coisa. Você está a fazer isto como ninguém. Parabéns que você está aqui a mandar e os bitites e coisas e faz e acontece. Você tem muitos anos disto. Você é muito bonito, é muito bom na televisão. E as comunidades portuguesas fazem muito bem ouvir este senhor, porque este senhor é um amor. Fatinha! Venha cá, Fatinha grande! Pronto. Agora vai cantar com a Nex. Até já, Fatinha, até já. Oi, que maravilha. Andréia Rodrigues, desculpe. Esteja à vontade, Fatinha. Pode ser todo este instituto institucional, ou sei lá como é que diz. Mas eu tenho que mandar o meu colar de beijo para todos os meus amigos e os meus